qual aparece o misterioso rapaz do cavalo branco. É emboscada do lajedo sertanejo. E a notícia da Pedra do Reino com seu castelo enigmático cheio de sentidos ocultos. Primeiras indicações sobre os três irmãos sertanejos. Arrecio. Silvestre. E Sinésio. Como seu pai foi morto por cruéis e desconhecidos assassinos que degolaram o velho rei e raptaram o mais moço dos jovens príncipes, sepultando numa masmorra onde penou durante anos. Caçadas e expedições heróicas das terras do sertão! Aparições assombradícias e proféticas! Intrigas! Preservado! Enigma, ódio, calúnia, amor, batalhas, sensualidade e morte! Ave musa incandescente do deserto do sertão, foge no sol do meu sangue, o trono do meu clarão. Cante as pedras encantadas e a catedral soneada, castelo neste chão. Nobres senhores e belas damas de peitos brandos, ouçam o meu canto espantoso. Grateada da cadeia onde estou preso, eu vejo os arredores da nossa indomável vila sertaneja. O sol treme na vista da terra agreste, espinhenta e pedregosa, batida pelo sol esbraseado. Parece desprender-se um sopro ardente. Tanto pode ser o arquejo de gerações de cangaceiros, de rudes, beatos e profetas assassinados durante anos e anos entre essas pedras selvagens. Como pode ser a respiração dessa fera estranha? A terra. Essa onça parda em cujo dorso habita a raça piolhosa dos homens. Pode ser também a respiração famosa dessa outra fera. A divindade, onça malhada que é dona da parda e que há milênios acicata a nossa raça, puxando-a para o alto, para o reino e para o Ferreira Quaderna, sou o mesmo Dom Pedro IV, o decifrador, rei do Quinto Império e do Quinto Naipe, profeta da Igreja Católica Sertaneja e pretendente ao trono do Império do Brasil. Há 3 anos passados, na véspera de Pentecostes, no dia 1 de junho de 1935, vinha se aproximando de Itaperuá, uma cavalgada queria mudar o destino de muitas das pessoas mais poderosas do lugar, incluindo este cronista fidalgo, rapizodo, acadêmico e poeta escrivão que lhes fala. Escutem.
Sinésio. Cavaleiro puro do alto, vento fino do céu, incauto peregrino no mundo, cerca uma áurea que só o fogo da poesia pode descrever. Yeah.
Pedrinho está rezando. É a primeira vez que vejo a morte. A vida é assim. E depois, talvez não seja esta a primeira vez que você vê a morte. Talvez você esteja somente esquecido por causa de tudo que passou. De outras mortes que viu antes. Nossa, Caetana. Vejam a morte! A morte divina e diabólica. Pela mão bruta do destino, meu padrinho subiu a torre, pegado à capela. Ele atravessou duas grossas portas, trancou-as por dentro e cerrou-se no pavimento superior iluminado por quatro seteiras. Era o dia 24 de agosto de 1930. No mesmo dia, Sinésio, filho mais moço de meu padrinho, desapareceu misteriosamente. Sinésio, o alumioso, esperança dos sertanejos por um reino de glória, de justiça, de beleza e de grandeza para todos. Um reino enigmático, semelhante àquele que meu bisavô criara.
minha glória e minha culpa começam com esse rei, meu bisavô, Dom João Ferreira Quaterna, o execrável! É aqui que é o rei Dom Sebastião há de ressuscitar. Vai vir com um exército de guerreiros e instaurar com seu povo um novo reino. Onde a fartura será a lei e a regra será não haver nem choro e nem ranger de dente. Dom Sebastião me apareceu em sonho, coberto de ouro e vestido de branco, e me disse: pra começar, há de se encantar um reino! Sebastião está muito triste com seu povo, porque seu povo é incrédulo, seu povo é fraco, seu povo é falso. Eu não sou fraco, eu quero lutar por Dom Sebastião pra desencantar o reino! Mas Dom Sebastião não quer luta! Quer sangue! Ele me disse que é para lavar com sangue as torres da catedral de seu reino, que estão enfeitiçadas! Quem quer dar seu sangue pra renascer na vida eterna? Ajoelhe, mulher, que o seu sangue vai virar ouro e prata. Ele era conde barão, foi o terror da ribeira. Tinha a coroa de prata lá no trono da pedreira. Tragam a minha rainha, a rainha Isabel! Não! Sacrificai a si mesmo para ela.
não sofrer tuas dores, a do porto e a do encantamento. A rainha oferece seu sangue e o do príncipe herdeiro para desencantar o reino. Havia lá dois rochedos bem juntos e paralelos. A pedra era cor de ferro, incrustada de amarelo. Foi delas que, por grandeza, o rei fez a fortaleza, levantando seu castelo. Não conte a ninguém que essa história que lhe contei é segredo de família. O vaqueiro entregou a criança à Padre Vanderlei, que a criou. A criança era Pedro Alexandre Quaderna, seu avô. Em suas veias corre o sangue do rei João Ferreira Quaderna, o execrável. Vem,
cavaleiros vêm de Muribeca, meus cavaleiros vêm de Muribeca, aprenderei a tocar, aprenderei a tocar. Cavaleiro, oi pra vadear, cavaleiro, oi pra vadear na rodinha. Malaquias, Euclides, conheçam Luiz do Triângulo, fidalgo guerrilheiro da cidade de Princesa. Está vendo, Diniz? É a Lagoa do Vieira. Dizem que era aqui que o rei Dom Sebastião aparecia pedindo para desencantar o seu reino.
Pedro Falco manchas que formavam a figura de um escorpião. Sinal astrológico e fatídico do Império Sete Estrelas do Escorpião. Estão mais respeitando a minha vez? A caça era minha e vocês afugentaram. Ah, Chimiro, me desculpe, mas foi um assunto de extrema urgência. Olha só. Ela estava armando um bote pra cima de... Euclides Milano. Eu ia deixar o meu amigo morrer só por causa de um viado? É, se foi isso, não vamos fazer questão. Seu Diniz. Ou errou primeiro, ou então pegou caça grande. Foi viado. Viado o quê? Foi onça. Eu avistei a bicha passando e pá! Mas ele foi. E acertou. Cadê? Tá aí. O segundo tiro foi só pra acabar de matar, porque com o primeiro ela já estava lascada. Mas, não se entusiasmo. Não, que é onça besta, né? Onça vermelha. Onça de barriga. Ei! Não existe onça besta, não, Diniz! Onça é onça! Você de hoje em diante é caçador grande! E essa honra ninguém lhe tira mais. Ninguém. Thank you.
Euclides, eu estou meio decepcionado com essas pedras. Elas não são o que eu estava esperando. Isso, Diniz? Nós, artistas, temos que enfeitar um pouco. Veja só essas manchas. Isso nunca foi sangue. Parece mais mídia de mocó. A gente precisa mentir um tiquinho. Precisa ajudar as pedras tortas do mundo real a brilharem em sangue vermelho e na prata. Senão, elas nunca serão introduzidas ao reino encantado da literatura. Pode até ser. Os poetas são assim. Veja o caso de Alberto de Oliveira. De Olavo Bilac. Eram dois pés rapados, mas para onde se viravam, viam joias, ouro, prata e pedras preciosas em todo canto. Hoje foi um dia cheio de presságios. Até uma cobra mansa. Animais sagrados e astrológicos. Antes de chegar aqui. No templo sangrento de meus antepassados. E doasse o meu sangue à fera da encantação, a um santo divino que o beberia, destruindo-me, mas divinizando minha natureza para identificá-la com ela. A minha pedra cristalina que no mar foste achada, entre o cálice bento e a hóstia consagrada, treme a terra, mas não treme nosso Senhor Jesus Cristo no altar sagrado. Treme, porém, o coração dos meus inimigos e dos que me desejam mal. Eu te penso em cruz e não tu a mim, entre o sol, a lua e as estrelas. Uma espécie de aura começou a girar, esquentar e encantar meu juízo. Meu sangue a estremecer pelo sagrado e epilético, um redemoinho de glória, inferno e realeza. Anjinhos, Dante e as três pessoas da Santíssima Trindade. Meu Deus, na travessia avistei meus inimigos. Meu Deus, eles não me farão mal. Mas com o manto da virgem estou coberto. Vou morrer. Ninguém pode ir tão alto e tão longe. Mas reagi e mantive firme, pronunciando até o fim as palavras da oração da pedra cristalina. Até que senti meu lombo consagrado e minha fronte selada com o reto selo de Deus. Se me acorrentarem, os elos se quebrarão. Se me trancarem, as portas da prisão ruirão para me dar passagem, como passou no dia da ressurreição nosso Senhor Jesus Cristo, por entre os guardas do sepulcro. A onça malhada do divino, essa fera insaciável, sedenta de meu sangue. Tem ali, naquelas pedras, seu reino encantado. Que me chamava para uma sagração perigosa, exigindo que eu me elevasse acima de mim mesmo. Contra mim, nada valerá. Contra os meus, ninguém se levantará. E para proteger o meu lar, com a chave do sacrário eu fecharei. Agora eu sou Dom Pedro IV, o decifrador, rei e profeta do quinto império e da pedra do reino do Brasil. Yeah.
Senhores e belas damas, peitos grandes, todos nós somos prisioneiros dos sonhos. Sonho breve começa um cérebro. Diga a palavra, cada ação, cada pensamento me será prestado conta. Eu só queria embaralhar vocês, os peões e as damas, num jogo literário. Uma epopeia de imagens de sonhos sangrentas e poéticas. Mas o rei sertanejo de paus e espadas era meu desavô. E algum anjo ou demônio soprava no meu ouvido que minha herança e meu destino de ser rei do Brasil era real. Então vou, eu disse. Que seja a vida um jogo de acasos. Que Deus dê as cartas e o diabo grite seu blefe. Eu reponto, retruco e relanço. Santo, santo guerreiro. Flechado por seus companheiros a manto do rei tirano. Salva o meu filho da peste. Salvai-o do desengano. E prometo que ele e os frutos dele por todos os futuros anos carregarão vosso santo nome, Sebastião. As coincidências criam as lendas. Dizem
que depois dessa promessa, feita no século XVI, todo Garcia Barreto, homem que não recebeu o nome de Sebastião, morreu de peste. E todo que teve Sebastião no nome, morreu crivado de flechas, tal e qual São Sebastião. Mas isso é crendice que não tem mais sentido em nosso século XX. O século da ciência, do progresso, das grandes revoluções sociais. Ainda bem que o meu nome não é Sebastião, sou Pedro Diniz Quaderna. E sou Garcia Barreto somente pela metade, por parte de minha mãe. Pois eu digo e não nego, nunca neguei a ninguém, sou Garcia Barreto por inteiro. Mas não creio nisso, e eu tenho orgulho do meu pai Dom Pedro Sebastião. E principalmente da minha mãe. Muito bem, meus alunos. Boa tarde, minha dama e senhora. Queira avisar a Dom Pedro Sebastião Garcia Barreto que Samuel Fanternes, intelectual e fidalgo dos engenhos do Recife, pede licença para lhe falar. Em 1578, abortou em Olinda o misterioso e jovem final Dom Sebastião Barreto, que é a origem de sua família. Esse fidalgo era o próprio rei Dom Sebastião, que escapara à morte na batalha contra os mouros e viera ao Brasil. Incógnito, disposto a recuperar aqui uma nova fase de ascese guerreira e mística, sua honra de soldado e rei. Resolvi dedicar parte de minha vida sobre esta que, afirmo, é a mais bela e heráldica legenda familiar do Nordeste, a família Garcia Barreto. Mas que cultura foi essa que os portugueses e espanhóis nos trouxeram? A cultura renascentista na Europa em decadência. A supremacia da raça branca e o culto da propriedade privada. O senhor dá licença de eu continuar a minha aula? Esteja à vontade. Eu não me incomodo. Justino! Justino! Você vai ter coragem de dar cardina pra Diniz beber? Claro! É pra abrir o raciocínio a inteligência dele, Filipa! Mas a que preço? Coitado do menino, quando crescer e se tornar homem, vai ficar prejudicado na homência dele. Isso é superstição! É filho meu, é macho. E não é por causa de um remédio que vai deixar de ser. Diniz! Ô, Diniz! Diniz, meu filho! Toma tudo que é pro seu bem. Eita, homem de muitos instrumentos. Oi, tá bom? Olindo, tu me conheces e sabes bem quem eu sou. Eu posso te garantir que a Caatinga ainda vou. Vou derrubar seu castelo que nunca se derrubou. A parede do castelo tem 100 metros de largura. Tem também um alicerce com bem 30 de fundura. E do nível para cima mais de uma légua de altura. Pra tudo que lá tiveres tenho trabalho de sobra. Eu dou veneno ao cachorro, eu meto cacete na cobra. Derrubo-te a fortaleza, escangalho tua obra. Como se maltrata
aperta-se o coração escarlate da rosa. Ouça, ó coroa, ó meu irmão, onde estão as duas bolas de ouro e o cetro vermelho de Dom Pedro I? Isso faz parte do seu poema, professor Samuel. Isto é o poema, menino Pedra Verde. Esse poema, a minha lavra, é a síntese poética e política. Dança. Oh, isso é lá poesia? Eu quero lá saber das bolas do cetro vermelho, nem de Dom Pedro I, nem de homem nenhum, rapaz. São muito engraçados. Durante a semana é fidalgo de pompa e brasão. No domingo cai como a nobreza francesa na revolução. Não cai, não. Firma o passo. Firma o passo. Denis, conversei com seu padrinho. Você vai estudar no seminário da Paraíba. Seminário? Toda a família precisa ter um padre. Como você não sabe nem selar cavalo, caçar, nem cuidar de criação, vai pro seminário, sim, senhor. Não adianta discutir. As religiões tradicionais não funcionam aqui na Paraíba pedregosa e áspera nos portais do sertão. O judaísmo e o cristianismo levam ao céu. Mas são religiões incômodas como o diabo, que proíbe todas as coisas boas da vida. Foi ali que apareceu Goiajara. É uma aparição da apoio sertaneja aquática subterrânea. Já o maometanismo permite que a gente mate os inimigos, tenha muitas mulheres, coma e beba o que quiser, mas em compensação é danado para levar pro inferno. O Goiajara amarrou minha mãe no tronco de árvore para violentá-la. Nisso, meu pai apareceu e travou luta com um bicho. Precisamos de uma igreja católica sertaneja. Uma religião que leve a gente pro céu e que deixe o homem ser guerreiro. Montar a cavalo, de espada em punho, cortar a cabeça dos inimigos e depois comemorar no castelo, tomando vinho, comendo belas mulheres. Meu pai estava armado de foice, mas estava na desvantagem, porque o Goiajara é um monstro peludo, musculoso, com a força do sertão. Aí surgiu no céu um pássaro jacu vermelho. Era a moça Caetana, que pousou sobre meu pai e apossou-se dele. Com a força redobrada, meu pai conseguiu cortar a garganta do Goiajara. E bebeu seu sangue. Aí, cheio da força bruta do sertão dentro de si, meu pai desamarrou minha mãe e a possuiu ali mesmo. Que horror que você está me dizendo, meu filho! Foi assim, padre. Minha mãe teve uma visagem de prazer e era atraída para o centro daquele sertão. Um lugar cheio de estranhos pássaros, de tigres de dentes de sabre, morcegos gigantescos, lagartos imensos e jaguares de dentes longos, de grandes línguas vermelhas, redevadas e pedantes. Ai, com um grito! Ela desmaiou de prazer e de dor. Mas não. E nesse instante eu fui concebido. Ai! É que o diabo vai se soltar. Diniz, deixa o diabo fora disso e se pegue com a Santíssima Trindade. Meu Deus. Eu não sei. No catolicismo sertanejo, a Santíssima Trindade tem 5 pessoas. 3! 5! 3! O Pai, o Filho, o Espírito Santo, Nossa Senhora e o Diabo. Ave Maria! Senhor Pedro Diniz, padre. O senhor está expulso do seminário já! Desculpa, padrinho. Nem pra isso você prestou. Vamos ver se presta agora. Cidade de Princesa tá pegando em armas contra o governo. Essa Paraíba Velha vai virar pelo avesso de vez. Ô, segurança! Você vai levar meu filho mais novo, Sinésio, pra Natal. Lá vocês vão se hospedar com meu sócio, Edmundo Suenzo. Sejam bem-vindos. Fizeram boa viagem? Oh. Está o seu padrinho, Dom Pedro Sebastião? Bem, muito bem.
Vocês ficam aqui seguros quanto tempo for preciso. Homem de confiança de seu tio Diniz precisa convencê-lo a modernizar a produção. Eu, como sócio, vejo quantas oportunidades ele perde. Meu padrinho é assim mesmo. Ele gosta de fazer as coisas de modo tradicional. Veja o zineiro Antônio de Moraes. De ano para ano, ele duplica a produção. Não adianta usar Antônio de Moraes como exemplo para o meu padrinho. Os dois são. Além do mais, meu padrinho e o sertão são uma coisa só. Meu padrinho é duro. Digo, sertanejo de tradição. Moça, de olhos claros, vem ligar com a... Bela com a doce vinho, nos calcurais voaçar. Ela busca um cavaleiro que fugiu mal pisar a fortaleza de pedra. Seu barco veio aportar. Seu barco veio aportar. Tendo o desfile começado com a cavalgada do rapaz do cavalo branco. Naquele dia, tudo aconteceu, inclusive a visagem do cavaleiro de Apolo. Naquele dia, Lino Pedro Verde, meu condiscípulo e colega de cantoria,
Depois de ter bebido talagadas do vinho da Pedra do Reino, mascado e fumado Eva Mora, teve uma fatídica visagem. Qual é ela? Que foi, Dani? Que foi, Nino? Uma visagem. Uma visagem. Nino teria de passar por um descampado enorme, um lugar selvagem, devastado pelo fogo. Comecei a sentir um pressentimento de alguma coisa maléfica que me aguardava naquele chão coberto de cinzas, naquelas pedras envelhecidas pelo tempo e pelas chuvas. O chão deu um estremeço estrondo e ele avistou. Cavaleiro, o chão pegou e pegou a água dele. Então eu vi que era o peso diabólico do cavaleiro que tirava o chão do rio. Para você virar astrólogo, charadista, escritor de almanacs e de poesias licenciosas. Mas chega de reio. Eu não chamei vocês aqui para me lenharem um corpo. E chamou por quê? Pelo seguinte, a Paraíba já tem Instituto Histórico, mas ainda não tem Academia de Letras. Seria o caso, então, de fundarmos nós aqui em Itaperuá nossa própria academia? Talvez não seja uma ideia. E que nome teria essa pretensa e possível academia? Sugiro que nosso sodalício se chame Academia de Letras dos Emparedados de Itaperuá. Emparedados? Emparedados por quê? Eu, como charadista, vivo murado entre o enigma e o logogrifo. Clemente, porque vive agrilhoado nas paredes do preconceito e da injustiça social. E você, Samuel, porque como você mesmo diz, vive aqui, exilado nesse bárbaro deserto africano e asiático que é o sertão. Mas vamos ampliar. Proponho o título de Academia de Letras dos Emparedados do Sertão do Cariri. Então, bote logo. Academia de Letras dos Emparedados do Sertão da Paraíba. Maria Sofia.
madeira. Minha pedra preciosa. Aqui na rua dizem ser possessa do demônio. É casada com um homem muito mais velho do que ela. Uma espécie de santo homem. Pedro Beato nunca tocou em seu corpo. Mulher, vedes olhos insondáveis. Mulher de abismos. Tinha um condão pra mim precioso de incendiar. Minha virilidade quase inteiramente apagada outrora pelo charcadinho que me vi obrigada a tomar para abrir a cabeça e ter sucesso nos estudos do seminário. Aí o império que tinha sobre mim inteiramente subjugado por ela. Corta meu pescoço. Meu rei, pedra do reino, que eu quero me provar de nojo. Chá de cardina que seu pai lhe dava não me tirou a força de homem, não. Prezados confrades, declaro solenemente abertos os trabalhos da primeira e nobre sessão a cavalo da Academia de Letras dos Emparedados do Sertão da Paraíba. Proponho como tema o gênio da raça. Esta pessoa que condensa em si exaltadas e apuradas as características marcantes do país. A prova. E o gênio da raça é o quê? Um guerreiro? Um matador? Um general? Se for, eu estou fora desse jogo. Minha família decolou gente e já basta o remorso que eu tenho por eles. O gênio da raça é um escritor. Que escreve uma obra considerada decisiva para a consciência da sua raça. Pois eu prefiro esse sistema, Samuel, que dá certinho com o meu estilo regio. Não me recuso a me meter com esses negócios de matanças e morrências na vida real. Você recusa a revolução? Assim? Eu prefiro a literatura. Onde ninguém sai prejudicado. A gente escreve. Vinham 12 cavaleiros, de bandeira à frente, montados em fogosos corceiros. Quando soaram 12 tiros, e 12 corpos rolaram dos cavalos, ensopando de sangue vermelho a poeira da estrada. Tá vendo? Quando se termina, não morreu ninguém. E houve uma cena belíssima, digna de José de Alencar. Concordo com você, Quaderna, a literatura. Principalmente o romance. É a criação mais elevada do espírito humano. E o gênio da raça brasileira, quando surgir, será forçosamente um romancista. Se vai ser um romancista é irrelevante, senhor. O gênio da raça brasileira terá que partir da visão do mundo negro da cunha, porque ela é de natureza revolucionária. Abolindo até mesmo o conceito de propriedade privada. Então quer dizer que um nordestino deixa Clemente? Um paraibano de Itaperuã? Claro! A obra da raça brasileira será uma obra partindo de nossas mitologias populares, como sempre tem dito. As nossas mitologias populares são o cerne da minha filosofia do penetral. Mas o que diabo quer dizer? Não pergunta que ele responde. Penetral. O penetral, Paderna, é de lascar. Era esse o meu medo. Lá vamos nós. Penetral é a união do faraute com o insólito regal. Motivo pelo qual abarca o faraute a quadra do defendido, o trebelho da justa, o rodopelo, o dorro torvelim e a subjunção, a elapse. Nossa, eu nunca tinha pensado nisso. Quer ver? Feche os olhos.
deixei? Nesse no mundo. O mundo que nos cerca. Eu pensei. Em que é que você está pensando? Eu estou pensando numa estrada, sim. Umas pedras, um bode, num pé de catingueira, uma onça, uma mulher nua, num pé de coroa de verdade, de vento, na poeira, no cheiro do cumaru, no jumento trepando, mas jumento. Pode abrir os olhos! O que é isso que você pensou? O mundo é somente uma parte dele. É a quadra do deferido. Aquilo que foi deferido a você como íncola. É o insólito regalo. Agora me diga, tudo isso pertence ou não pertence ao Penetral? Clemente, eu não sei não, mas pela cara que você está fazendo, parece que pertence. Claro que pertence, tudo pertence ao Penetral, inclusive você que é o faraó. Ei, Clemente, que molecagem é? Faraó agora é você, viu? Já posso ver onde todos nós somos faraós. Faraute significa intérprete medianeiro. O faraute pertence ao Penetral, seja ele nauta arremessado ou tapuia errante. É daí que se origina o horrífico desmaio ou o tonteio da mente abrasada. Ainda agora você não sentiu uma vertigem? Eu mesmo não. Sentiu sim, é que não se lembra. Quer ver? Pois feche os olhos. Cruze as mãos atrás da nuca e repita isso tudo que eu lhe falei. Você está vendo? Essa vertigem chama-se a aura da folia e é o início da sabença, da conhecência. Ela conduz ao abismo da dúvida, também conhecido como a boca iante do contempo. O abismo comunica ao faraute a existência do pacto e da ruptura. E a ruptura conduz ao mal da lua dela. Ainda tem isso tudo. E muito mais. Porque é somente então que o nauta arremessado e tapuia errante torna-se um faraute. Ou seja, o faraute passa a ser, ao mesmo tempo, faraute do insólito legal, faraute do rolopelo e faraute do faraute. Está vendo? Uhum. O que é que você acha do faraute nisso? Olha, eu não entendi um ou dois detalhes, né? Mas já deu pra ver que esse tal do Penetral é foda! Fui rei, sou rei! E neste instante, todo este meu castelo e os acontecimentos que nele sucedem para sempre me aparecem como elemento festivo e sangrento dos sonhos. Como a encenação de um espetáculo de circo. Com a dança do chão, a do sol e a do subterrâneo. Ao som dos cantos dementes e obscenos, entoados por minha musa magimenha, a gavião carcará, que invoquei e invoco a cada instante. Musa da vida e da morte, com a face saturnal, sombria e desértica, com a face lunar do sonho e do sangue, e com a face ensolarada e carcalheira do real. Sou rei? Fui rei? Tudo será pesado. Tudo será bonito. Sou rei de circo. A coroa é papelão e o dourado é vão e falso. Sou rei descalço. E tudo acontece dentro do meu sangue, da minha memória. Onde havia um estrado e uma cortina, que no momento que se fechasse definitivamente, acabaria o espetáculo. Aquele sonho glorioso e grotesco.
cheio de rosnados e clarins, de farrapos e mantos de ouro, sujo, embandeirado. Tudo será pesado! Tudo será punido! Senhor juiz me intima prestar depoimento amanhã, às 2 da tarde, no prédio da cadeia. Safado! É juiz que chegou aí! É safado! Eu disse a quaderna! Se quiser, eu dou um tiro bem nos focos do tostinho pra esse cabra que chegou! Mas o homem é juiz, Malaquinha! Ah, juiz só tem Deus, Euclides! Tem que botar pra correr essa gente, não é não, Lino? Fosse outros tempos, 12 pimba! E essa gente não riscava casco de cavalo no chão do sertão, não! Mas hoje todo mundo é manso! Todo mundo não! Eu vou lá quebrar esse cachorro no cacete! Ainda tem homem pra ver o rato. Eu vou lá. Eu resolvo. Como diz meu amigo Eusébio Monturo. Tudo será pesado. Onélia, traz o meu rifle. Isso vai melhorar ainda mais a situação de Quaderna. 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 Que deixa ele estar. Quaderna. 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 Eita, que Itaperuá tá aqui só um vespeiro que levou pedrada. Eu vou pegar o meu cavalo. Quaderna! Quaderna! Abre a quaderna! Vai, tá aberta! Quaderna! Será que levaram ele, Samuel? Não, diga isso! Procure direito! Onde é que você estava, Quaderna? Já soubemos que você foi intimado. Por que não nos procurou? Vocês têm de me ajudar. Você, Clemente, eu, um advogado do que é, pode muito bem assumir minha defesa perante a justiça. Impossível! Perfeitamente dispensável e inútil! Desde a rebelião comunista de 35, a repressão aqui se agravou muito. Eu sou comunista e esse inquérito pode se voltar contra mim. Eu vou
Samuel. Que é bem relacionado nos meios da justiça, pode vir dar uma palavra a seu favor, Pedro! Por que logo eu? Você está doido, Pedro? Eu sou um integralista, fiel partidário de Plínio Salgado, todo mundo sabe. O integralismo está sob perseguição desde o ano passado. Fique descansado, não vai lhe acontecer coisa nenhuma. Como fique descansado? Se eu estou em tempo de ser preso, e você lá tem alguma importância para ser preso, se ainda se tratasse de mim? Ou mesmo de Clemente? O intimado foi você, mas, de fato, os visados somos nós dois. Eles querem chegar a nós, até mesmo você. Você acha mesmo? Claro! Ninguém iria interrogar quadernos, senão para colher informações sobre nós. De fora, quem é? É o oficial do... Aí, seu Paderno, o doutor corregedor mandou dizer que o senhor vá lá na cadeia amanhã, às 3 horas, e não às 2, como ele tinha combinado. Está bem, Severino. Não chego lá às 3. Clemente! Samuel! Era recado para mim. Não precisavam ter fugido. Não fugi. Eu só vim atrás para ver o apavoramento da esquerda. Apavoramento não. Precaução! Eu sou utilizado como partidário de Luiz Carlos Prestes, o Cavaleiro da Esperança. Esse já caiu de um cavalo e está lá, na cadeia, de onde não deve sair. Voltou ao Brasil clandestino. Disfarçado de padre, o que lhe caiu muito bem, porque saia é o que devia ver. Um integralista de meia tigela! Uma suas palavras como uma afronta pessoal e exige satisfações. Retire o que disse! O fidalgo dos engenhos como eu não dá satisfações a um esquerdista, a um mocrefe negro, um tangedor de boi da puia da sua marca. Se quer satisfações, há de ser num duelo no campo de honra. Hoje eu topo! Mas não vamos travar um duelo, que é coisa medieval, estrangeirice. Vamos travar. É um ordalho brasileiro. Pedalispe! Que paticum é esse aí, Clemente? Onde estão a sua espada e a sua lança para o ordalho? E quem falou que o nosso ordalho vai ser de espada e lança? O desafiado fui eu. Quem escolhe as armas sou eu. São dois penicos. São as nossas armas. Que palhaçada é essa de escolher dois objetos tão ridículos como a arma de nossa disputa? Em primeiro lugar, a esquerda não vê nada de ridículo em objetos de uso prático. Em segundo lugar, para desmoralizar a fidalguia e mostrar como minha luta é realmente uma luta popular. E finalmente, para desmascarar sua figura empafiada de falso fidalgo dos engenhos de Pernambuco. Hoje, você morre na minha mão e vai morrer levando pancada de pinico. Duas tragédias uma vez só. Primeiro, porque a morte é sempre desagradável. Depois, porque vai morrer de morte engraçada, de modo que vão sempre rir à sua custa. Eu já começo a rir agora. Vamos perguntar como é que morreu o Dr. Samuel Pantera. Morreu de uma pinicada que levou na cabeça. Dada por um filósofo negro da buia e comunista. Não me submeto. Então, vou colocar nos autos do ordalho, que estarão arquivados na nossa academia, diante do armamento superior dos tabuias, a fidalguia ibérica bateu em retirada. E pela revolução sertaneja do povo brasileiro!
pelo Brasil Católico Final do Cruzado e por Nossa Senhora da Conceição. Larga! Acertei o amor breve! Brasil e Revolução! Padre São Sebastião! O pedidão sai! Será assim que Samuel vai te parar do meu triunfo na rua? O inimigo está cheio! Viver é decifrar enigmas. Primeiro, vibrante enigma da vida. O mistério, o sangue, o corte. Depois, o intrincado enigma do sono, o sonho, o pesadelo, a sorte. E por fim, a obscura luz e a luminosa sombra do severo enigma da morte. Saia de casa e cruza o tabuleiro pedregoso. Só lhe pertenço o que for por você decifrado. Beba o fogo na taça de pedra dos Lajedos. Registre as malhas e o pelo fulvo do jaguar. O pelo vermelho da sussuarana. O cacto com seus frutos estrelados. Anote o pássaro com sua flecha alvinegra. E a tocha incendiada das macambiras quando incende. Pá! Salve o que vai perecer! O efêmero sagrado, as energias desperdiçadas, a luta sem grandeza, o herói assassinado em segredo que foi marcado de estrelas. Tudo aquilo que depois de salvo e assinalado será para sempre exclusivamente meu. Faça isso sob pena de morte. Quebre as cordas de prata da viola. A prisão já foi decretada. Colocarão grades e correntes ferrujosas na cadeia. Requer um patíbulo com madeira nova e afiar o gume do machado. O estigma permanece! O de sonda ensanguentado, arde em brasa um sonho perdido, tentando em vão reedificar seus dias, para sempre destroçado!
mais. Estão dizendo na rua que você vai ser processado pelo juiz novo que chegou. É verdade? É verdade. E denunciaram o juiz corregedor para me liquidar. Sim, é muito. Mas para mim, tudo isso que lhe aconteceu vem de muito antes. Tudo é uma maldita questão de honra, Denise. Por que é que você vive inventando essas histórias de imperador do divino, vestindo-se de rei, andando a cavalo pelo meio da rua, de manto nas costas e coroa na cabeça? Mas que mal faz aos outros, Pedro? São coisas inocentes. Me perdoe, Denise. Mas não existe nada inocente no mundo. Você tem um pensamento escondido. Isso que queima você por dentro é o fogo de Deus e do diabo. Existem três sangues, todos misturados dentro do homem. O sangue do fogo sujo e da besta. O sangue do pensamento e o sangue do espírito de santidade. Às vezes o homem é puxado para baixo, para a besta, para o fogo sujo. Mas o coração, moeda de ouro incendiada, arde. E então o homem é puxado para cima, para o anjo de fogo da santidade que voa no sol. É muito dura essa luta dentro da gente. Você já perdoou os assassinos e seu padrinho? Sei não. Perdoar é coisa dura. Difícil. Pois eu lhe digo que você não perdoa. Abra o olho, Denise. Senão você acaba morrendo com esse pecado no sangue. Qual pecado, Pedro? O que você traz escondido. Esse desejo de criar de novo esse tempo que já passou. Onde você colocar o seu tesouro, aí estará o seu coração. Entre de corpo e alma para o centro do fogo, colocado debaixo do sol de Deus. Porque chegou o derradeiro momento em que as escolhas ainda são possíveis, Denise. Nosso tempo é perigoso, mas glorioso. Pedro, muito obrigado por tudo que você me disse. Não tenho coragem de fazer o que me aconselha. Porque nem tenho sua bondade, nem sua força, nem sua coragem, nem sua humildade. Eu tento provar para mim mesmo que meu sangue pode ser ruim, mas pelo menos é de onça e de cobra, e não de percevejo. Eu vivo num pecado. Num pecado sem freios. Mas queria que aqui agora você me perdoasse uma vez para sempre. Perdoar você, Denise? Por quê? Você sabe que eu vivo com sua mulher, Maria Safira. E eu queria que você perdoasse a mim e a ela por causa disso. Vocês já estão perdoados há muito tempo. Eu nunca pude ser para ela um verdadeiro marido. Eu já era velho demais quando me casei com ela. Nunca toquei no corpo de Maria Safira e ela precisa disso. É verdade. Safira é uma mulher de precipício. Uma mulher de abismo. Quando eu era criança, meu pai me dava cardina, você sabe. Cardina abre a inteligência, mas a fragmona. Foi ela que me devolveu minha mente. Pedro, como é bom esse contato da gente com mulher. De vez em quando a gente sente, não com a cabeça, mas com o sangue, que pode repousar a cabeça naquele colo, naqueles seios. Que pode chorar sem ser desprezado, beijar sem ser repelido. Desculpa, Pedro. Conte, conte. Acho que é melhor pra você e pra mim. Dizem que Maria Safira é possessa do demônio. Eu não acredito nisso, não. Se ela se entregou ao diabo, eu me entreguei completamente a ela e, portanto, a ele também. Era isso que eu queria lhe dizer, Pedro. Porque se tudo isso piora minha situação em relação a Deus, melhor em relação a você. Eu não posso passar sem ela, nem ela sem mim. Esse é o motivo real de nós dois não nos separarmos, continuando a maltratar você com o escândalo de nossa vida. Por mim, vocês estão perdoados. Deus há de ter compaixão e ajudar vocês dois. Até logo, Denise. E boa sorte no processo. É
rezo. Ferreira Paterna, diretor da Biblioteca Municipal, Raul Machado. Sou, sim, senhor. E sou também redator da Gazeta de Itaperuá, encarregado da página literária enigmática Charadística e Zodíaco. E além de poeta, escrivão e bibliotecário, sou também jornalista, astrólogo, literato oficial de banca aberta, consultor sentimental, rapsodo e diacevasta do Brasil. Rapsodo? Uhum. Diacevasta. Uhum. Que é isso? O quê? Diacevasta. Diacevastas foram os eruditos que recolheram os cantos, as histórias dos rapsodos gregos e fizeram a Ilíada e a Odisseia. Ah. Obras nacionais daquele povo, ladrões de cavalo, ladrões de bode e vaqueiros que são os gregos. Eu pretendo colecionar na minha obra os cantos de todos os nossos poetas e romancistas e posso me considerar o Diacevasta do Brasil. O único homem que traz em sua obra toda uma literatura. Está bem. Mas começamos. É verdade que dois perigosos extremistas estão escondidos em casas de sua propriedade. Escondidos? Não, Excelência. Clemente e Samuel moram lá há muito tempo e eu nunca escondi isso de ninguém. Mas existe aqui na vila um terceiro extremista. E quem é? O Comendador Basílio Monteiro! Thank you.
Mas o comendador é arrendatário do açougue público, dono do mundo, da padaria, de quase todas as vendas do lugar. É esse mesmo. O comendador chefia os extremistas de centro. Extremistas de centro? É, sim. O comendador é inimigo tanto da esquerda quanto da direita. E o senhor? Pedro. Diniz Quaderno. Eu? Eu sou monarquista de esquerda. Foi evacuar o medo, professor. Vocês não brinquem com coisa séria! Escuta, Clemente. Você acha que Quaderna vai nos envolver? Não, Quaderna pode ser tudo, mas nunca denunciaria seus mestres. O extremista de esquerda, Clemente, só considera brasileiros mesmo os povos tapuias, negros e descendentes dessas raças. Já para o extremista de direita, Samuel, os únicos brasileiros puros são os fidalgos brancos descendentes dos portugueses. E o monarquismo de esquerda sonha em reunir os fidalgos ibéricos brasileiros com os fidalgos brasileiros negros vermelhos, porque aí eu mostro que todos os brasileiros são fidalgos e a nossa gloriosa história do Brasil é uma epopeia da Gota Serena. É isso que eu vou escrever com a ajuda do senhor e de Dona Margarida. Com a nossa ajuda. É, veja, excelência, o meu problema... É... o português. É o quê? Dizem que por causa do sangue judaico, os paraibanos têm um pequeno pedaço de rabo. Isso é história. No meu caso, não. No fim das costas, no meio das duas bandas da bunda, tem uma saliência, o português. E apesar do meu orgulho de sangue judaico sertanejo, moro vermelho, negro e belo, correndo nas veias... O português incomoda. Não consigo ficar 10 minutos sentado para escrever. Onde é que entramos eu e Dona Margarida? O assunto da minha epopeia é exatamente o mesmo deste credo. A história de Dom Pedro Sebastião. E o destino de seus 3 filhos. Arésio! Silvestre! E Sinésio. Darei meus depoimentos de pé, sem incomodar o Cotoco, tirando depois cópia de cada depoimento escrito por Dona Margarida. Terei um material bruto de minha epopeia. Então serei eu, e não Samuel ou Clemente, o autor da obra epopeica que cristalizará nossa nacionalidade. Pois, muito bem! Eu, Pedro Diniz Quaderno. Mas vamos agora aos... Se a gente desce lá atrás, no dia do assassinato do Cinti. Está muito mal contado. O senhor não disse que o seu tio estava trancado por dentro e sozinho? Estava sim, trancado com chave e com tranca de ferro. E esse tal de Mira?
forte. Esse aposento no alto da torre não tinha nenhuma entrada, nenhuma porta, nenhuma janela, nada, nada! Nada, nada! Somente a porta que estava trancada e quatro seteiras, uma em cada parede, bem altas e muito estreitas, não dava para passar nenhuma criança, que dirá o homem feito. Justamente! Então, como é que o assassino poderia ter entrado e saído? Que eu sei, excelência. Mistério é justamente isso. Uma coisa que parece impossível, mas que aconteceu. E a solução desse enigma é um dos pontos centrais de minha epopeia. Quem deu pela falta presente? Quem estava na hora de arrombar a porta? Quem deu pela falta foi meu primo, Arésio. Quando ele correu para bater na porta, nós viemos ajudar. Ninguém arredou o pé dali até a porta ser arrombada. Podemos jurar que por ali não fugiu ninguém. Talvez alguém tenha vindo por fora da torre, por uma escada, e dê um jeito de ferir seu padrinho através das seteiras. Impossível, elas são muito estreitas. Pois é, excelência. É um enigma armorial e castanho muito superior a esses enigmas estrangeiros. Basta um detetive particular para descobrir. Vamos ver o outro lado da questão. O seu tio tinha inimigos. Muitos. Quem poderia lutar com a morte dele? O usineiro Antônio Moraes. Desde que esse homem se fixou em Caperuá, ele mantinha uma disputa econômica das mais ferozes do tempo. Deve ter sido alguém da própria casa. E eu acho que eu já tenho suspeito. Vale. Quem poderá ser? O filho mais novo. Silêncio. Todo mundo sabe que no mês dia do crime ele desapareceu. Pra mim é coisa suspeita. Quase uma confissão de culpa. Excelência da taverna, com todo respeito, mas o senhor não sabe da missa intensa. Sinésio e o pai eram loucos um pelo outro. O problema de meu tio era com o filho mais velho. Arésio. Quem herdou os bens do seu tio de acordo com o testamento? Este foi outro problema. Porque naquela mesma noite... Arésio, homem de Deus! Corra, vem ajudar a apagar o fogo! Isso, não há quem apague, Denise. Esse já está queimando há muitos anos. Silêncio.
deve ser. Eu sou burro. Eu sei. É o povo que diz. O povo é que diz. Dizem que assim foi encontrado o cadáver do Alumioso na prisão da Casa da Pobre em João Pessoa, ao que parece morto de fome, maus tratos, solidão e desespero. Depois de reconhecido por Arésio que estava na capital, o corpo foi devidamente sepultado. Dizem que Sinésio, depois de raptado pelos ciganos a mando do governo do estado... Dizem muita coisa. Pois é. O fato é que Dom Pedro não deixou testamento, ou se deixou, foi queimado no incêndio. Sinésio não deixou procurador. Então não sei por que o juiz da comarca nomeou Antônio Moraes, o inimigo mor de meu padrinho, como inventariante de seus bens. É a lei. Antônio Moraes continuaria com o inventariante por 5 anos. Até que Sinésio aparecesse, ou fosse oficialmente declarado morto. Nesse último caso, Arésio entraria na posse dos bens. Oh, sabendo disso, a cidade toda se mobilizou e dividiu do lado de Arésio. Ficaram as autoridades, os fazendeiros, os ricos. Assim não, Eusébio. O comendador é seu irmão. Ele é mais safado diretista do que irmão. Do lado de Silêncio ficaram os almocreves, os cabideiros, os ciganos, as lavadeiras, os vaqueiros, os cabras do eito, as mulheres damas, os fazedores de chapéu de palha, os cavalarianos, cabras do rifle, as fadeiras, os cantadores, os cangaceiros, gente que esperava a volta de Silêncio. Muito! Seu Pedro de Lisboa, tudo parece mais fechado. Mas, diga-me uma coisa, qual era a função que o senhor desempenhava junto ao sítio? Função nenhuma. Dito assim, parece até coisa muito humilde. Mas, aqui, por exemplo, o senhor se assina Dom Pedro de Lis, Ferreira da Quaderna. Guarda-se do tesouro da fazenda, consignada. Excelência, isso faz parte do meu estilo régimo. Eu gosto de pintar as coisas. Porque a vida real é muito. Essa carta aqui diz respeito à transferência de 5 baús cheios de ouro e prata que o senhor deixou sob a guarda do juiz desta comarca após a morte do seu tio. E conclui fazendo referência ao mapa do tesouro que se encontra em meu poder. Não é engraçado, seu pai? Excelência, isso é coisa séria. Esse mapa é uma catequice do meu tio. Papelzinho mesmo, assim, um papel que ninguém tem. Pois que seja. Eu estou sendo pago pelo governo para entender as coisas que vocês daqui de Itaperuá dizem que não entendem. Vamos voltar à tal cavalgada que entrou aqui na vila. Excelência, essa parte eu sinto muito. Eu não posso testemunhar, não estava presente. Como não estava? Não é o senhor que cuida da organização das cavalhadas? É verdade, mas houve um imprevisto na hora da confusão e estava fora. Não vi nada. Só posso falar daquilo que me contaram depois. O senhor já viu
uma trabalhada. Claro que não! Então vá anotando, Dona Margarida, porque essa é uma das cenas mais vibrantes e heróicas de toda a minha epopeia. Infelizmente, porém, senhor corregedor, eu tenho que pedir a toda essa gente que se imobilize aí nessa atitude e contar algo de importância fundamental que estava acontecendo ali. O que é? A cavalgada. Não vou descrever com pormenores, pois o senhor já conhece meu giro régio. Basta que diga que era composta quase todas por ciganos vestidos de gibões medalhados, encravejados, onças, veados, aviões, bandeiras. É verdade? Tudo isso, todas essas onças, esses acontecimentos estranhos, tudo isso é verdade ou é estilo régio? Bem, se o senhor quiser, pode imaginar somente uns cavalos pequenos, magros, feios. Uma porção de gente suja, magra, faminta, empoeirada, arrastando pela estrada. Uma porção de velhos animais de circo. Para mim, porém, somente o facho sagrado da poesia régia é capaz de dar a medida daquele evento extraordinário de caráter epopeico. Excelentíssimo senhor juiz de direito da comarca de Itaperuá. Sim, sou eu sim. Mas vou logo avisando. Se tiver alguma onça aí com o senhor, pode levar pra longe. É contra os meus princípios ser devorado por felinos. Não se preocupe. Eu sou o doutor Pedro Gouveia, da Câmara Pereira Monteiro. Bacharel em direito e advogado. Estou aqui para defender os direitos do meu constituinte. Presente. Quem é esse rapaz? E o que deseja? Este é Sinésio Garcia Barreto. Filho do fazendeiro Dom Pedro Sebastião Garcia Barreto. Ele foi raptado no dia em que assassinaram covardemente seu pai. Está aqui de volta, amparado pela caravana do povo, para reivindicar seus direitos ao seu nome e à sua herança. Para uma pessoa que não estava presente, o senhor descreve muita riqueza de detalhes. Eu tenho boa memória. E onde a memória falta, a imaginação preenche. Pois acho que o senhor só conta as histórias desse jeito para torná-las mais bonitas. Mas com prejuízo da verdade! Até que enfim o senhor entendeu, excelência! Parabéns pelo discernimento. Só discordo dessa parte aí de prejuízo da verdade. O meu estilo médio enriquece. Em vez de diminuí-la, quanto mais enfeita uma história, mais verdadeira ela fica. Desisto. Não, não. Vamos passar adiante. Eu tenho denúncias.
de que nessa cavalgada estavam infiltrados vários participantes da coluna Prestes e do exército do tal território livre de Princesa, que pegou em armas contra o governo. O que o senhor sabe sobre isso? Excelência, isso aí pode ser. Pode não ser. E pode, inclusive, ficar na dúvida. Eu tenho notícia de muitos movimentos sediciosos que têm acontecido aqui. E fala-se numa tal de Revolução Santaraja, liderada por pessoas que acreditam possuir sangue real. Excelência, aqui no sertão todo mundo acha que é descendente de um rei qualquer. Por isso que se mede a considerar um príncipe. Um quê? Um príncipe? É príncipe mesmo, como o povo fala. Por isso decidi ir para a saga da família de meu tio. Pretendo me tornar o gênio da raça brasileira e usarei a tragédia dos Garcia Barreto como base para meu romance heróico brasileiro, ribeiro aventuresco, criminológico, dialético, tamanho enigmático, de galhofa, safadeza, de amor legendário, de cavalaria épico sertaneja. Por que todo mundo nesse sertão parece sofrer desse mesmo tipo de doidice? Não! Não me responda. Volte lá pra praça! Hã? E continue seu inquérito! A sua história! Povo, eu vi a furna da onça pintada, com a onça de pedra na entrada, e outra onça, viva, dentro dela. Deixem o velho falar. Se a gente conseguir pegar essa onça, a gente vai ser tudo feliz. Rico, bonito, poderoso e imortal. Bebendo o sangue do sagrado e o sol de aço das navalhas das asas dela. Ela me dizia: chame o bom e metam o pé na estrada. E se vocês acharem a minha pugna, vão encontrar o ouro, a prata, os diamantes. Ganham a coroa da pedra cristalina. E eu ainda por cima faço a felicidade de você! Chegamos tarde. Mataram um homem. Acho que o tio deve ter vindo dali. Parece que tinha uma pessoa com um espelho fazendo sinal. Deve
que ele chegasse mais próximo para não errar o tiro. Povo de Itaperó, tudo isto que está acontecendo é porque o nosso príncipe Silésio voltou à sua terra para reclamar seus direitos sagrados. Nossos inimigos são poderosos, mas ele sabe que pode contar com o povo sofrido do nosso sertão. Vai começar uma guerra grande e dolorosa, mas vai ser uma guerra de libertação. Por isso, nós pedimos a ajuda do povo sertanejo para Sinésio Garcia Barreto. O senhor falou, Sinésio. Jesus Cristo e Nossa Senhora. Você é Sinésio? É Sinésio mesmo? Eu sou Silvestre, seu irmão. Silvestre. Então, Silvestre, ainda me conhece? Eu sou Sinésio. Sou eu. Seu irmão. Meu Deus. Será verdade mesmo? Será que Sinésio não morreu? Sim. Meu coração diz que sim. Ah.